O 10º Batalhão da Polícia Militar tem novo comandante. Desde a semana passada, assumiu o tenente-coronel Jefferson Schmidt. Qual vai ser a tua forma de trabalho aqui? A minha forma de trabalho vai ser mais próxima da comunidade possível. Nós queremos estar mais atuante na área operacional para que a gente possa trazer um pouco mais de segurança para a sociedade. Segurança que falta, né? E certamente a necessidade de um efetivo maior. A polícia dispõe de mais gente para trabalhar aí, quem sabe alguma informação de que teremos mais efetivo? Bom, a questão da falta de segurança, de efetivo, ela não advém de uma questão da polícia propriamente dita. A sociedade hoje cresceu em PG, né? Progressão geométrica, aumentando muito a sua população, aumentando muito a questão populacional em termos de ocupação do espaço, e com isso a Polícia Militar tem tido um pouco de dificuldade para atuar nessa situação. Comandante, de que forma a população pode auxiliar no trabalho da polícia? Se engajando nos nossos projetos, por exemplo, o Vizinho Solidário. Isso nos ajuda muito porque isso cria-se uma rede de informações e que um cidadão, um vizinho, ajuda o outro vizinho na questão de alterações na rua, alterações de pessoas desconhecidas que estão ali na sua região, para informar a Polícia Militar e a Polícia Militar fazer um trabalho de abordagem para verificar qual a intenção daquela pessoa que ele se encontra. Qual vai ser, no seu entendimento, o maior desafio para comandar a Polícia Militar de Blumenau e região? Olha, o maior desafio nosso que eu vislumbro hoje aqui é nós reduzir os índices de criminalidade nas questões de furto e roubo, tanto a pessoas como estabelecimentos comerciais e residenciais. Qual é o contato? Nós falávamos há pouco sobre a participação da sociedade, da comunidade, para que haja então essa interação. Olha, a primeira porta de entrada para isso serão os próprios CONSEGs, que são os Conselhos Comunitários de Segurança, em cada bairro. Tem um, e que isso é a porta de entrada para que a gente possa trabalhar conjuntamente. Ok, muito obrigado então ao comandante, tenente-coronel Jefferson Schmidt, que desde a semana passada comanda o 10º Batalhão da Polícia Militar em Blumenau. Vilmar Minosso para o TVL Notícias.